Tudo bem, Silvan? Boa noite. Seja bem-vindo. Boa noite, Vanildo. Boa noite. É sempre um prazer estar falando com você e falando com todos os internautas que acompanham o Criativo Online. Certo, meu amigo. Como eu te apresentei, né? Você faz instrução à autoescola há muitos anos, já tem experiência muito grande nessa área de trânsito, não é? Falar a importância aí, nesse momento, da campanha Maio Amarelo, que acontece no país inteiro. E na nossa região também não é diferente. Isso aí, Ivanildo. O Maio Amarelo, ele começou a ideia em abril de 2010. Numa reunião da Assembleia, Assembleia Geral das Nações Unidas, através de números da OMS, que mostravam números alarmantes de mortes em acidentes do trânsito no mundo inteiro. E aí, a ONU, no ano seguinte, em maio de 2011, ele propôs o mundo a década, ou seja, da redução de acidentes e mortes no mundo. E aí o governo brasileiro aos poucos foi organizando, e aí o mundo inteiro tomou maio como o mês, ou seja, das ações relacionadas ao trânsito. E aqui no Brasil foi criado o Observatório Nacional, ou seja, em relação à segurança no trânsito, e aí foi criado o Maio Amarelo. O amarelo, que todos sabem que no trânsito é uma advertência, é um alerta, uma atenção. E aí, em maio de 2014, foi criado, ou seja, o primeiro Maio Amarelo. E todo ano com temas. Esse ano, por exemplo, o tema é Juntos Salvamos Vidas. E aí, uma forma de alertar toda a sociedade sobre a importância do trânsito, a segurança no trânsito, a vida. A vida está acima de qualquer coisa no trânsito. E nada melhor que você, ou seja, dos meios aí, das redes sociais, com informações que mostram que a cada final de semana, entre sexta, sábado e domingo, a quantidade de acidentes e mortes que acontecem no trânsito. É uma coisa estúpida. E aí, o trânsito hoje é coisa de questão de saúde pública também, né? Isso, Silvan, a gente percebe que o número de acidentes tem aumentado bastante, principalmente no período de festa, né? A gente está no momento do pré-São João e chega o mês junino, aumenta o número de acidentes, aumenta o número de mortes também. Por isso, a cautela ainda tem que ser maior, né? Exatamente. A cada final de semana, a cada feriadão, os números são divulgados aí, uma coisa alarmante mesmo, somente de acidentes. Hoje, o grande problema nas emergências é relacionado ao trânsito e, às vezes, 80% envolvendo o álcool junto. Então, isso, inclusive algo, Ivanildo, que chamou a atenção na época, ou seja, da ONU, foi o número de mortes com jovens entre 15 a 29 anos. Foi isso que levou em conta essa proposta da ONU de lançar esse Maio Amarelo, enfim, todos os países, para que pudessem ser reduzido a questão dos acidentes. Então, é algo que a gente trabalha. Eu estou há 12 anos, como você falou, na questão da educação do trânsito, e, enfim, já me especializei em educação no trânsito também, e a gente tenta levar essa informação somente no CFC, nas autoescolas, tentar reverter essa história, formar condutores conscientes no trânsito, para que não aconteça isso, né? Mesmo a gente fazendo a nossa parte no trânsito, sendo prudente, ainda a gente conta ainda com pessoas imprudentes que não fazem sua parte e colocam em risco pessoas que não têm nada a ver com a história. Você vê que muitas pessoas são atropeladas na porta de casa, nas calçadas, pontos de ônibus. E, claro, algo também que a gente vai chamar atenção, não só o álcool. Outra coisa hoje que é forte em relação aos acidentes é o celular. O celular, algo que virou um vilão hoje no trânsito. As redes sociais, a tecnologia veio para ajudar a nossa vida, mas infelizmente ele está em virtude de pessoas que não têm essa consciência de fazer o uso correto. Também No isso aí. momento correto, no momento certo, né, Silvan? Não é correto. E o que eu acredito muito é na parte da educação. Educação aí que é para ser investido, né? Além do poder público investir na fiscalização, em leis que, enfim, apertem mesmo a questão do trânsito, mas eu sou da linha da educação. Eu acho que o trânsito tem que chegar nas escolas, em crianças ali, logo de 3, 4 anos, como existe na Europa, nos países
ou seja, como Estados Unidos, e, claro, além de campanhas também que devem chegar na televisão para que todos tenham acesso. Mas a educação tem que chegar na escola, principalmente nos anos iniciais. Sem dúvida. O trabalho de conscientização é muito importante para a sociedade em geral, sobretudo nas escolas. Os estudantes precisam, desde cedo, né, aprender a importância de saber estar no trânsito, como pedestre, como motorista, como motociclista. De alguma forma, a pessoa tem que saber como está lidando no dia a dia do trânsito. Mas, na tua opinião, qual o principal causador de acidentes, Silvan? Ainda é o álcool ou tem outros fatores, como a tecnologia, por exemplo? Ah, Ivanildo, é uma mistura em relação... Hoje mesmo o álcool é o grande vilão. Mas, enfim, ali a imprudência, a pressa, são fatores que o sono também acaba resultando em acidentes. Mas hoje, enfim, o grande vilão, como eu falei, é o álcool. As pessoas aqui no Brasil, eles usam o veículo justamente para poder mostrar superioridade. E aí, aliado ao álcool, os finais de semana, a curtição, a balada, isso vira um prato cheio. Uma combinação até mortal, que leva muitas vidas. E, como eu falei, aqui no Brasil, mais ou menos 40, varia, né? 40, oficialmente, né? Que seguro o DPVAT paga em relação a mortes, 40 mil pessoas, equivalente à população de Amargosa, por exemplo, né? E aí a gente sofre na região todinha, justamente nos finais de semana, onde acontecem as festas, e os acidentes entre sexta, sábado e domingo, eles se multiplicam. E aí, como eu falei, isso é um custo social terrível para o Brasil. E aí acaba afetando toda a população. Pessoas que querem, às vezes, uma cirurgia, querem uma consulta, querem um exame, e eles ficam impossibilitados de ir, claro, cada demanda grande. Então, eu acredito, já tem leis que estão tramitando no Congresso, tem uma lei de um governo, de um projeto de um deputado, que ele pretende, através dessa lei, pessoas que bebem e provoquem acidente, eles custearem... Ou seja, a sua parte ali, e não levar para todos nós. É uma forma de tentar coibir, né? Mesmo nas rodovias com bafômetro, com uma série de coisas, ainda as pessoas se aventuram, não levam em conta, acham que nada vai acontecer. E aí acaba, além das mortes, dos acidentes, as pessoas que ficam com sequelas também para o resto da vida, pessoas paraplégicas, tetraplégicas, pessoas que ficam no leito de uma cama o resto da vida, ficam mutiladas, que perdem braço, perna. Então, algo terrível, terrível, que eu tento a todo momento conscientizar meus alunos que passam por mim. Então, nesses 12 anos, eu tenho procurado levar essas informações para todos e fazendo minha parte também, né? Em canais como o seu aqui e todos que, ou seja, me procuram, palestras em escolas. Mas é algo que a gente vê que ainda é pouco. É pouco. E a gente tenta conscientizar. E aí, inclusive, a proposta do Maio Amarelo é... conscientizar essa informação a pedestres, ciclistas e, claro, condutores. E até o carona, também, ele tem que ter essa consciência do cinto também, né? Algo importantíssimo no trânsito. Cinto de segurança, ele salva vidas. Ele chega a amenizar, ou seja, os impactos ali até 80%. Em questões de morte também, né? Sem dúvida. Silvan, você acha que essas leis do trânsito no país têm mudado ao longo do tempo, cada ano muda um pouco, sobretudo recentemente a lei seca. Você acha que tem evoluído essa lei do trânsito aqui no país ou ainda precisa melhorar muito? Tem melhorado, né? A questão do bafômetro, o exame toxicológico para condutores da categoria C, D, E, os caminhoneiros que têm que fazer. Mas é algo que ainda, eu acho que tem que ter uma fiscalização mais eficaz. Além de o governo investir na educação, tem que ter uma fiscalização mais eficaz, que a gente vê que ainda deixa a desejar. Tanto é que as pessoas muito ainda não levam, não botam fé, por isso que acabam se arriscando. Se tivesse uma fiscalização mais eficaz, eu acho que, claro, com as multas, com todas as medidas administrativas que são impostas aí, suspensão, cassação de carteira, eu acho que a coisa... O brasileiro tomaria mais uma consciência e evitaria se expor no trânsito, porque como muita gente acaba se expondo, achando que nada vai acontecer com ele, que acidente é coisa que as redes sociais, enfim, a imprensa tenta colocar ali para assustar, mas que nada vai acontecer com ele.
E quando ele se depara, está diante de uma situação que às vezes é irreversível. Coisas que mudam, mudam famílias, né? Então, quando o cidadão pega um carro, tem sempre alguém esperando ele voltar para casa. Essa é uma mensagem que eu sempre tento colocar para os meus alunos. Quando você pega um veículo e coloca no trânsito, alguém está te esperando você voltar para casa. E aí, muitas pessoas não têm essa consciência e acabam se aventurando. E aqui no Brasil, infelizmente, tem uma cultura que, para ser bom motorista, tem que correr, tem que diminuir o tempo, tem que fazer uma série de atitudes que acabam, de uma certa forma, gerando o risco do acidente. Pois é, a gente percebe muito que no final de semana, eu falei anteriormente, a pré-São João, né? Chega o período junino, mês de junho, as pessoas saem um pouco mais. Por causa dos festejos juninos, o número de acidentes aumenta bastante, mas você falou agora há pouco, cotidianamente, nos finais de semana, sempre acontecem muitos acidentes, mortes, inclusive. A gente tem presenciado em Amargosa, quase todo final de semana tem acidentes, não só na zona rural, com motocicletas, como nas BAs, as estradas asfaltadas. É, de fato, uma realidade que todo o país se encontra, inclusive os municípios menores também, como São Miguel, como Amargosa, Elise, todos os municípios aí do país inteiro, né? Sempre ficar atento quando estiver circulando nas rodovias. Estradas vicinais também, né? Exatamente. Tanto é que outro dia alguém me perguntou qual local que você acha mais inseguro na questão do trânsito. Eu falei justamente o final de semana na zona rural, onde as pessoas acabam indo para beber naqueles bares de zona rural. As vias ali, as estradas vicinais, às vezes são apertadas. Existem muitos animais. Isso é uma realidade. E, isso, claro, você pode olhar que geralmente os acidentes são fatais quando acontecem nas zonas rurais. Então, tem que ter essa conscientização. As pessoas justamente não usam cinto, não usam capacete. Eles colocam o capacete no cotovelo, deixam de se prevenir. E aí a gente tenta a todo custo, sempre está alertando, enfim, sempre com campanhas. Fora esse maio amarelo, a gente tem todo ano a Semana Nacional do Trânsito, que é em setembro também, que foi uma proposta da ONU, né? Ou seja, uma resposta do governo brasileiro, de tentar conscientizar. E a gente vê que tem melhorado algumas coisas em questão dos números de acidentes, mas ainda é algo que é assustador. Aquela incerteza que a gente tem quando está na rodovia, infelizmente, muitas pessoas imprudentes, com ultrapassagens forçadas. Então, pessoas que às vezes não cuidam da saúde também, e às vezes tem mal súbito ali no volante. Também acontece verdade. Muito isso. Então, essa é a incerteza que a gente tem. Mesmo a gente fazendo nossa parte, a gente depende de outras pessoas, que é a direção defensiva que a gente trabalha nas autoescolas com os alunos, né? Você faz sua parte, mas o outro não faz. E, além disso, as condições adversas, que eu vejo muita gente que confia demais no veículo. E a gente tem tantas coisas, tantos fatores como chuva, como buraco, como animais soltos na via, que isso resultam também em acidentes e acabam aumentando esses números. Então, animais soltos é um agravante muito grande na região da gente. Muito grande, muito grande. Então, a intenção de tudo aqui do trânsito é a vida. O principal fator a gente analisar o trânsito é a vida. Então, a gente depende do trânsito para tudo, desde que começa a andar até o último dia da nossa vida. A gente depende do trânsito, através da logística, das mercadorias que saem, que chegam. Enfim, a saúde, a educação, todos esses dependem, né? Sem dúvida. Tudo é isso, Silvano. A educação. E a gente precisa de um trânsito seguro para que a gente possa diminuir esses números, ter aquela certeza de fazer uma boa viagem, de chegar. E, claro, também ajudar a saúde pública, né? A saúde pública é muito afetada em relação, como eu já falei aqui, tem números, né? Em questão a relação ao trânsito. Sem dúvida. Ô, Silvan, eu quero deixar relatado aqui a participação de algumas pessoas que estão aqui ao vivo nesse momento. Vinícius Cunha, boa noite, acompanhando a gente. Marcos Cláudio, de Amargosa, dando boa noite, deixando um tema realmente bastante polêmico. Ele diz o seguinte, que está muito preocupado com os condutores de moto que fazem entregas de restaurantes e lanchonetes. Eles estão correndo demais e avançam o sinal como se não tivesse nenhum perigo. A gente vê também esses entregadores, né, delivery, entregando alimento ou lanches, avançando o sinal. Isso é de fato, isso é verdadeiro, né? Com certeza. Inclusive, Ivanildo,
Houve toda uma mudança de comportamento na questão da pandemia. De 2020, 2021, muitas pessoas acabaram indo para o delivery, em questão de estar tudo fechado. E São Paulo teve uma grande quantidade de acidentes e mortes em relação aos entregadores, né? As pessoas de delivery, que eles acabam tendo uma quantidade maior de entregas, como havia na época da pandemia, e eles acabavam se colocando mais no trânsito, né? Correndo mais, se expondo. Sim. E isso foi uma tragédia em São Paulo, nos grandes centros, nas grandes metrópoles. Mortes e acidentes, pessoas mutiladas, tudo em virtude. Então, tem que ter essa conscienciação, principalmente quem é profissional da área do trânsito, quem faz dele para levar o pão de cada dia, tem que ter esse cuidado, né? Respeitar sempre os semáforos, respeitar seus limites, né? E os limites das rodovias, para que a coisa seja segura. Com certeza. E a moto é um transporte mais barato, mais fácil de locomoção, e as pessoas utilizam muito. Os acidentes de moto são a grande maioria, né? Não tenha dúvida disso. Edésio participando conosco também, Sérgio Teixeira Almeida, né? Muito boa essa pauta. O professor Silvan é doutor no assunto. Obrigado, Sérgio, participando conosco também. Realmente, o trânsito é muito polêmico, é muito assunto para a gente trazer aqui. Mas fala um pouco do teu trabalho, Silvan, de instrutor de autoescola, você sempre dando aulas, dando instruções, a direção defensiva, placas de sinalização. É importante a gente estar atento também às placas de sinalização que estão nas rodovias, na zona urbana também, né? Fala um pouco do teu trabalho no dia a dia, de estar instruindo as pessoas no trânsito. Hoje o trânsito é minha vida. Eu já tenho 12 anos trabalhando neste ramo como instrutor teórico, na formação de condutores. E, claro, sempre procurando me especializar e sempre levar essa informação para os alunos, não só preparar eles para a prova do DETRAN, que eu trabalho com a parte teórica, mas em si, fazer com que os alunos saiam das minhas aulas com condutores melhores, né? Para que possam colocar esse trânsito de forma segura, né? Para todos, né? Então, eu procuro fazer sempre esse trabalho. E claro, de um tempo para cá, eu tenho feito um trabalho nas redes sociais, sempre no Instagram, criei um grupo no Facebook, Prova do Detran, Instrutores de Trânsito e Alunos, e eu tenho já uma comunidade que tem pessoas do Brasil inteiro, com mais de 10 mil membros nesse grupo, onde eu procuro sempre levar essa informação e, claro, também ajudar na Prova do Detran. Tanto que, devido a esse trabalho do Facebook, hoje eu estou lançando, né? Já lancei já uma semana, mais ou menos, um e-book. Dicas e macetes para ter sucesso na prova teórica do DETRAN, que já está na Hotmart, com a plataforma de venda. E também ajudando os alunos de todo o Brasil, aqui tenham dúvidas, alunos que já estão com medo, estão com dificuldade de passar, que já foram reprovados, com esse material. E fora... Além desse material, a todo momento, como eu falei, eu procuro fazer essa parte educativa. O meu viés sempre foi da educação, né? De tentar conscientizar. Então, como já tem números, no país, melhor dizendo, que conseguiram baixar esses números, hoje tem um trânsito mais seguro. Essa é a nossa ideia, né? De poder viajar, de poder ter um feriadão, ter uma festa, ou seja, e conseguir com que os números praticamente sejam zero, né? Que a gente tenha essa segurança nas rodovias, como agora a gente está próximo do São João. Fazer com que seja seguro, né? As pessoas que saem dos grandes centros para vir para da capital para os interiores possam sentir essa segurança na rodovia, que possam voltar tranquilo depois de seus festejos. E, claro, também eles têm que ter essa consciência, né? Todos fazendo sua parte, a gente vai poder ter um trânsito mais seguro. Sem dúvida, Silvana. A gente está dentro do programa Direto da Redação e a gente vai ter outra oportunidade de conversar mais sobre esse assunto, Silvan. Maio Amarelo, a campanha que acontece durante o mês inteiro de maio. Eu quero agradecer, Silvan, pela tua participação, dizer que estaremos sempre à disposição, meu amigo. Boa noite. Então, meu amigo, muito obrigado por tudo. Estou sempre à disposição. E aí, boa sorte para todos vocês aí e um abraço a todos da Criativa. Obrigado, Silvan.